faccina, chiaro. Oh!
no ar, sendo lançada na segunda da segunda, você cai em pé. Mas com isso, depois de adulto, no lugar do sertão, tem que morrer sentindo mais um dinheiro. Só na mão agora. Ai, caralho! Não, filho da puta! Pegar o jeito dele é foda, mas depois fica fácil. Caralho, você não pode vacilar. Não, vou dar um batapé desse aí, tá? Toquinho pra frente e soco. Você zera o jogo com isso. Ganhar vida agora, porque depois é só perde vida, mano. Essa tela é da hora. Vou dar um pause aqui, continua depois. Pause.